Fala, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na Recuperadora Linha Verde. E hoje estamos aí com o Honda CR-V. Honda EV com bastante barulho na traseira. Nós vamos mostrar o detalhe para você da batida. Hoje também a gente já está trabalhando com a oficina cheia aí, já fizemos 207, fizemos o Corsa. Essa RAV4 aqui chegou com um problema, nós mesmos fomos enganados. E no final era o coxinho do motor com problema. Mas vamos aqui para esse Honda. Esse Honda aqui a gente já desmontou o amortecedor dele. E já vou mostrar uns detalhezinhos que estava fazendo barulho também. Vamos ver se o pessoal está produzindo o amortecedor dele lá. A gente está fazendo a retífica do amortecedor dele. Então a gente está aqui com o amortecedor da CR-V. Já vai montar aqui já. Já está montando, já está pronto para solda. Já está retificado o amortecedor. Ficou bem firmão. Aqui agora já vai soldar, nós chegamos aqui, o processo já está no final, então não deu muito para... Aqui também a gente tem um outro amortecedor aqui que está sendo retificado, esse aqui é um Focus, ó. Então, a gente trabalha com óleo fino aí também, né? Então nada de óleo grosso nos amortecedores. E vamos voltar lá para a CR-V. Essa CR-V ela chegou para nós com barulho, eu dei uma volta com esse carro antes, o amortecedor estava vazando. Como já foi até retificado o amortecedor lá atrás, a gente vai fazer ele um pouquinho mais firme, que o cliente carrega bastante peso aí. Então a gente vai dar uma reforçada. Mas fora isso, tem mais uns detalhezinhos aqui que eu já vou mostrar para vocês do Honda CR-V. Honda é bem pesado. A gente colocou no elevador de caminhonete aí para não ter perigo de nada. Então vamos lá. A gente já está fazendo a retífica dos amortecedores. Mas fora isso, ó, aproxima aqui, ó. Ó. Aqui também. Aqui tá um pouquinho mais firme, mas esse daqui na mão, ó. Olha como é que tá ele. Então tá bem ruim. Então aqui, além dos amortecedores, nós vamos trocar as duas buchas da barra estabilizadora e a bieleta. As peças já estão aqui, nós vamos começar agora a montagem. Esse carro o cliente está aguardando, está acompanhando o processo nosso de trabalho aí. Então tá aqui. Aquele é o dono do carro aí da CR-V, ó. Tá acompanhando o nosso trabalho. Aqui nós vamos trocar as bieletas. Trocando as buchas da barra estabilizadora. E agora é só montar e só alegria. Beleza, rapaziada? Tá tudo certo aí, amigo? Tudo certo, né? Até mais então, rapaziada. Até o próximo vídeo.